Olha, o Elixão veio, falou português. E perdeu. Zayu consegue a primeira kill. 4-5. O Beat. Zayu. Será? Tá esperando. Nossa! Que isso, velho? Esse é o famoso Mirandes, né? Mirandes. Esse é verdadeiro. Olha. Simpo vai tentando achar. Consegue agora. O Leleque caiu. O Dupri também. 2x2. Apex e Spinks contra Beat. E Simpo. 2x2. Legal de assistir. 17 rounds. Rolando 10-10. Vira 11-10. Simpo consegue.